Hoje, dia 1º de novembro, dia de Todos os Santos. A liturgia reúne numa só festa os santos já venerados no decurso do ano e os demais que não tiveram lugar no calendário litúrgico, incluindo a multidão de almas que já nos precederam na casa do Pai. O Apocalipse apresenta uma visão com estas palavras: Eis que vi uma grande multidão que ninguém podia contar, de todas as nações, tribos, povos e línguas. Estavam de pé diante do trono e do Cordeiro, trajadas com vestes brancas e com palmas na mão. Em alta voz clamavam: Louvor, glória, sabedoria, ação de graças, honra, poder e força pertence ao nosso Deus pelos séculos dos séculos. Amém. A pátria orgulha-se dos seus heróis, dos grandes políticos, literatos, cientistas, poetas, artistas e etc. Com justo orgulho, ergue-lhes monumentos, dedica-lhes praças, ruas, guarda-lhes ciosamente os nomes nos anais da história. Com muito mais razão, a Igreja se ufana de seus filhos, que, passando por esta terra, conservaram a integridade da fé. Labutaram varonilmente para a implantação do reino de Deus entre os homens, dominaram as paixões, preservando-se puros da corrupção deste mundo, cultivaram com afinco as virtudes cristãs e gozam atualmente o prêmio da vida eterna. A galeria dos santos na Igreja é muito mais rica de heróis do que a todas as nações da terra. Há santos que pertencem a todas as épocas e nações, a todas as categorias de classes sociais, desde as mais humildes até as mais elevadas na vida social. Santos desde crianças que não conheceram a malícia do mundo, até velhos venerandos de todas as regiões, raças, cores e profissões. Santos que vão desde Abraão, nosso pai na fé, até nossos dias. Cada um de nós pode escolher o modelo que mais agrada, o que for conforme a nossa vida e profissão na terra. Além de papas, bispos, padres, religiosos santos, a Igreja propõe à nossa imitação um incontável número de leigos. Eis alguns: adolescentes, Tarcísio, Pancrácio, Inês, Serafina e Maria Goretti. Jovens: Domingo Sávio, Luiz Gonzaga, Gabriel da Virgem Dolorosa. Homens casados: José, Omobono, Amadeu de Saboia. Mães de família: Mônica, Brígida, Francisca Romana e Ana Maria Taigi. Operários: José, esposo de Maria, Isidoro e Geraldo. Empregados: Germana, Cristiana, Martinho de Lima, Ezita. Pobres mendigos: Aleixo, Benedito Labre, Roque e Crispim. Professores: João Câncio, João Batista de La Salle, Marcelino Champagnat. Filósofos: Justino, Agostinho, Anselmo e Tomás de Aquino. Turistas e advogados: Contardo Ferrini, Bartolo Longo e Ivo. Médicos: Cosme Damião, Brás, Antônio Zacaria e José Moscati. Magistrados: Ambrósio, Paulino, Tomás Moro. Militares: Cornélio, Maurício, Sebastião, Floriano. Reis e rainhas: Luís de França, Fernando de Castela, Matilde e Isabel de Portugal. Santo Agostinho, em sua crise de conversão, ao ler a vida dos santos, comentava: Se estes e estas venceram o mal, viveram santamente, por que eu não posso também eu? Pois bem, os mesmos auxílios da graça divina que os fortaleceram no áspero caminho da santidade são igualmente oferecidos a cada um de nós. Pelo batismo, todos fomos marcados com a vocação à santidade. Sede perfeitos como vosso Pai do céu é perfeito, disse Jesus. E São Paulo: Esta é a vontade de Deus, a vossa santificação.
que o esforço de imitação das virtudes dos santos, junto com a sua proteção, nos ajudem a ser fiéis à sublime vocação da santidade para a qual fomos chamados pela nossa elevação no batismo a filhos de Deus. Deus eterno e todo-poderoso, que nos dai celebrar numa só festa os méritos de todos os santos, concedei-nos, por intercessores tão numerosos, a plenitude da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Todos os santos, rogai por nós.